crianças, tudo bem? Vamos conversar sobre adição com reagrupamento. Este tema está na página 155. Nós faremos as atividades da página 156, 157 e 158. Vamos praticar bastante a adição com reagrupamento. Observem esta adição aqui, 33 mais 22. Percebam, unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena. 3 mais 2 é igual a 5, 3 mais 2 é igual a 5. Resposta final, 55. Agora, observem esta operação, 16 mais 14. 16 mais 14. 4 embaixo do 6, que está na ordem das unidades, 1 embaixo do 1, que está na ordem das dezenas. 6 mais 4 é igual a 10. Eu não posso colocar 10 na ordem ali das unidades. Então, eu colocarei o 0 e subirei o 1. Então, o 1 será somado ao 1 mais 1 que já estavam na operação. Então, a resposta é igual a 1 mais 1, 2 mais 1, 3. Então, essa resposta será 30. Para entendermos melhor a operação com o reagrupamento, vamos fazer as atividades juntos para que vocês possam compreender os conceitos envolvidos. Crianças, vamos para as nossas atividades. Virem o livro na página 156. À medida que formos fazendo, vamos aprendendo um pouquinho mais sobre adição com reagrupamento. Aqui, vamos ler. Quantos alunos há ao todo no segundo ano? A turma do segundo ano A, ela tem 26 alunos. A turma do segundo ano B, ela tem 27 alunos. Então, vamos organizar uma operação aqui de adição, porque eu quero saber o total, ao todo. 26 mais 27. 7 mais 6, põe o 7 na cabeça e o 6 na mão. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Olha, não dá para eu colocar o 13 aqui, não dá. Eu vou colocar o 3, que é a unidade, e vou colocar um pequenininho aqui em cima. Agora eu vou fazer a adição. 2 mais 2, 4, mais 1, 5. O total de alunos é 53 alunos. Ficou difícil? Não, vamos fazer atividade 2. Atividade 2. Quantos carros há nos dois estacionamentos ao todo? Percebam, aqui nós temos quantos carros? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui nós temos quantos carros? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Vamos organizar a nossa adição? Porque eu quero saber ao todo, então é uma adição. 12 mais 20. Percebam, unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena. 2 mais 0 é 2, ok. Só o 2 já cabe aqui no nosso quadro das ordens. E 2 mais 1 é 3. Tranquilo? Ao todo há 32 carros. Essa adição não precisou do reagrupamento. Vamos para a atividade 3. Atividade 3. Nas adições a seguir, um retângulo representa uma barra do material dourado e um quadradinho representa um cubinho. Resolva conforme o exemplo. Nós vamos fazer a montagem, a organização das operações. Então, aqui nós temos 16 mais 38. Aqui tem 16 e aqui tem 38. É a avaliação do nosso material dourado. 8 mais 6 é 14. Eu não posso colocar 14 aqui. Eu vou colocar o 4, que é a unidade, e vou subir o 1. E aí, eu posso fazer a adição. 3 mais 1 é igual a 5. Vamos agora calcular este material dourado aqui. Aqui nós temos 44 e aqui nós temos 27. É uma adição. Opa, 7 mais 4, 7 mais 4, 7.
8, 9, 10, 11. 11. Eu não posso colocar o 11 aqui. Aqui só cabe um número. Então, eu vou colocar o 1 aqui e vou subir o 1. 1 mais 4 mais 2 é igual a 7. Resposta 71. Vamos novamente decifrar aqui o material dourado para eu saber quais são os números que colocarei aqui. 23 mais 19. Olhem, eu vou fazer uma adição. 9 mais 3 é igual a 12. Eu não posso colocar o 12 aqui. Aqui só cabe um número. Vou colocar o 2 e vou subir o 1. 1 mais 2 mais 1 é igual a 4. E assim conseguimos concluir a atividade número 3. Para as próximas atividades, nós vamos fazer somente um exemplo. Vamos para a atividade 4. 4. Usando os quadros de ordens, calcule. Eu vou calcular essa atividade aqui, ó. 87 mais 7. Vocês farão os outros. 87, colocarei o mais aqui e o 7, a unidade, eu colocarei aqui. 7 mais 7 é igual a 14. Eu não posso colocar 14 aqui. Eu vou colocar o 4 e vou subir o 1 aqui. Aí, agora sim, 8 mais 1 é 9, porque aqui não tem nada. Então, 8 mais 1, 9. Resposta é 94. Agora, vamos fazer a atividade 5. Vamos, mais uma vez, escolher uma operação. Número 5. Calcule cada uma das adições. Aqui está, 83 mais 9. Ele já colocou o númerozinho 1 aqui para mim. Por que será? Será que nós vamos precisar? Vamos calcular. 83 mais 9. Unidade embaixo de unidade. A dezena está sozinha aqui porque não tem outra dezena aqui. 9 mais 3, 9 mais 3, 9, 10, 11, 12. Opa, eu não posso colocar o 12 aqui. Eu posso colocar o 2 e subir o 1. Olha, ele já subiu 1 para a gente. 8 mais 1 é igual a 9. Eu vou fazer mais uma aqui para vocês. 8 mais 5 é igual a 8. 9, 10, 11, 12, 13. Põe o 8 na cabeça e o 5 na mão. Vai dar 13. Eu não posso colocar o 13 aqui. Só posso colocar um número. Então, eu colocarei o 3 e subirei o 1. Olha, ele já colocou 1 para a gente. 7 mais 1 é igual a 8. E assim nós vamos fazer sozinhos as outras operações da atividade 5. Vamos para a atividade 6. Pinte da mesma cor as peças que resultam em somas iguais. Atenção, vocês pintarão da mesma cor. O que eu quero que vocês prestem atenção é que 12 mais 19 é igual a 31. 19 mais 12 é igual a 31. O que acontece? Mudando a ordem das parcelas, não altera o resultado. 12 mais 19 é a mesma coisa que 19 mais 12. 24 mais 16 é a mesma coisa que 16 mais 24, ok? Então, o que nós percebemos? Mudando a ordem das parcelas, a soma não se altera. Como assim, Tianinha? 12 mais 19 é 31. 19 mais 12 também é 31. 24 mais 16 é 40. E 16 mais 24 também é 40. Mas atenção, eu fiz isso aqui dessa forma ligando para vocês para exemplificar. Vocês deverão pintar. Então, vocês pintarão essa operação e essa da mesma cor, pois tem o mesmo resultado. E assim por diante, ok? Finalizamos as nossas atividades aqui. Agora é com vocês. Agora que vocês perceberam como funciona a adição com reagrupamento por meio das atividades realizadas, é a sua vez de fazer. Volte esse vídeo, dê pausa ao vídeo, mas faça as atividades da página 156, 157, 158. Até mais!